Olá, estamos aqui na Vanguard Maintenance, no final de dia, um dia cheio, fim de mês, entregando um monte de carro. E nessa semana a gente teve a ilustre presença do Thor, essa C63S, que já é famosa aí no YouTube, tem vários vídeos dela, inclusive a gente tem um vídeo dela de 3 anos atrás aqui do canal, um dos primeiros vídeos, extremamente chato. Esse carro passou aqui novamente para fazer uma manutenção corriqueira, uma manutenção por tempo mesmo, a troca da bateria, uma bateria GM. E aí a gente aproveitou que a gente teve a oportunidade de ter o Thor aqui de novo para a gente gravar um vídeo para contar um pouquinho da história desse carro. Porque esse carro há uns anos atrás foi foco de bastante trabalho, bastante dor de cabeça também, certo? Porque a gente fez uma intervenção bem grande nesse carro, porque ele passou por uma falha catastrófica no motor, certo? Então vamos falar um pouquinho do que aconteceu nesse carro e vamos falar também do setup que a gente tem aqui. Vou tentar ser sucinto nesse vídeo, então vem com a gente. Bom, então a história do Thor começa aqui na Vanguard com baixa quilometragem, foi um dos primeiros M177 que a gente fez aqui, e nesse carro a gente instalou um kit de estágio 2 com escapamento completo, escapamento maravilhoso da Krapovic de titânio, e junto da reprogramação de estágio 2 esse carro também ganhou uns intakes. Então com esse kit de 600 cavalos e mais um upgrade de freios que a gente fez, esse carro rodou diversos eventos relacionados ao automobilismo, viu? Rodou várias vezes em Interlagos, batendo tempos até das competições da Mercedes Challenge, e também em um desses eventos que ele foi num evento de arrancada, o famoso driver, certo? Onde a gente mede ali a velocidade final dos carros, ou aonde eles conseguem alcançar, lá na pista da Embraer, certo? Em Gavião Peixoto. Esse carro se inscreveu lá, e a gente também foi participar, foi acompanhar esse carro lá durante a competição, porque a gente tinha muito orgulho desse carro. E o carro foi naturalmente nesse evento, foi rodando. Chegando lá, no meio das passagens, a gente notou que algo estava de errado nesse carro e ao abrir o capô, surpreendentemente, a gente notou que uma das partes do intake que tinha sido instalado nesse carro estava quebrada. E naquela situação, obviamente, o mais sensato era cancelar a participação do evento ali, consertar as peças e voltar no próximo evento, iam ter vários que o Thor ia participar, mas o dono resolveu dar um jeitinho e colou a peça com silver tape. Começou o cenário para o desastre, certo? O carro voltou para a pista de arrancada, deu algumas puxadas, ainda não estava legal. E depois dessas puxadas, o carro ainda estava funcionando, a gente abriu o capô, a fita tinha sumido, e aí foi decidido ainda fixar o cano de uma outra maneira. Enfim, o carro voltou para a pista e essa fita que tinha sumido, no meio da última passada, apareceu dentro da turbina, no meio da passada, com o carro a mais de 280 por hora aí, saiu fumaça, enfim, foi um final trágico para um carro que a gente tinha muito apreço, muito carinho. E de repente, no final do dia, a gente estava aqui descarregando o Thor de uma plataforma, um carro que no início do dia tinha 600 cavalos, um projeto que a gente tinha bastante apreço, bastante carinho aqui, e aí a gente vê esse carro sendo descarregado, com o motor travado, com 0 cavalos, tudo por causa de uma silver tape. Então tá aqui a turbina que deu o problema, foi apenas numa das bancadas, e se a gente notar, até hoje tá lá, a gente nota o rotor da turbina completamente travado, com as aletas completamente avariadas, e aqui, isso aqui é parte dessa silver tape que entrou lá dentro do carro e travou esse motor. Bom, isso foi domingo. Na segunda a gente abre a oficina e de repente você estava com um motor M177, um motor novo da MG, com pedaços de turbina lá dentro do bloco. A gente soube disso porque a gente inspecionou as câmeras de combustão com um endoscópio ali pelo
buraco da vela, né? E a gente notou que tinha diversos pedaços de alumínio em cima do pistão. Não dá para ligar o motor dessa maneira, não dá para remover os pedaços de uma forma simples, né? A gente teria que partir para a desmontagem do motor, para primeiro avaliar as avarias que ele passou por causa dessa quebra da turbina, de uma das turbinas só, ok? A turbina quebrou simplesmente por causa da silver tape que entrou lá dentro, e ver se era possível recuperar esse motor e fazer ele funcionar de novo. Significa que a gente teria que abrir o motor mesmo. E aí começa toda uma história, né? Que foi o serviço que a gente fez nesse carro durante alguns meses. Tem aí parte da execução do serviço, parte da recebimento de peças também. Esse foi um período um pouco tenso aqui na Vanguard, porque lógico que a ansiedade de tentar fazer esse motor funcionar de novo era grande, mas também era a responsabilidade da gente abrir um motor extremamente novo, um motor de performance, extremamente complexo, que precisa de todo um ferramental específico, toda uma literatura específica para a gente conseguir abrir, avaliar os danos, fazer a reposição das peças que eventualmente sofreram os problemas, fechar, ajustar, desde que no processo de abertura a gente tivesse concluído que daria para recuperar o motor, se a gente não tivesse avarias grandes ali, por exemplo, na parte de bloco, pistões, as camisas, né, que passam por um processo específico, que se tivessem sido avariadas, a gente não teria como recuperar, teria que ser um bloco novo, isso ia encarecer demais o serviço. Enfim, todo esse processo para fazer com que o Thor voltasse à vida, esse motor maravilhoso. E aí a gente teve a chance de criar uma intimidade especial com o M177, e foi uma história bem longa. Inicialmente porque as próprias ferramentas que a gente precisava para montar esse motor não existiam no país, né? Era um motor muito novo. A gente fez a identificação pelo catálogo original da Mercedes de todo o ferramental que a gente precisava, e consultando a fábrica, né, a gente descobriu que as peças que estavam catalogadas na Alemanha ainda não tinham cadastros no Brasil. Ou seja, ninguém tinha aberto esse motor ainda. A gente teve que fazer toda a importação do ferramental e tal. E aí, em si, a gente partiu para a remoção do motor, para a abertura e para a inspeção das avarias, certo? E aí a gente viu, na verdade, esse motor ele teve muita sorte. Então, basicamente, o que a gente tinha aqui era um motor V8 biturbo, onde as turbinas são localizadas no meio do bloco do V. E em uma das bancadas, você tem uma turbina e quatro cilindros funcionando independentemente, como se fosse um motor só, sofreu avaria. Os pedaços dessa turbina foram parar lá dentro dos cilindros e a gente desmontou toda essa área do motor, recuperamos e analisamos toda a parte interna desse motor, e aí a gente constatou que estava tudo certo. Na verdade, a maioria dos estilhaços aí da turbina foram freados pelo water cooler. Se não fosse o water cooler, se fosse um sistema um pouco mais aberto, um intercooler, por exemplo, muito provavelmente a gente não teria chegado na conclusão que daria para fechar esse motor. Bom, ok. Depois de constatado que a gente conseguiria fechar esse motor, aí vem todo o trabalho técnico de você fazer a identificação dos componentes que a gente vai ter que substituir. E, na verdade, o dono tinha uma opção: trocar a turbina, que estava avariada, por uma versão original, partir para a turbina da E63, né? A gente já falou isso aqui no canal, num outro vídeo de uma outra C63, o M177 tem várias turbinas aí disponíveis na fábrica, que é um dos componentes que regula também o potencial desse motor, ou partir para um estágio 3, botar turbinas híbridas nesse motor. E aí, aquele motor que tinha 600 cavalos, poderia ter um potencial para ter mais de 900, 1000 cavalos, dependendo do setup e da turbina que ele escolheu. E ele escolheu uma bela turbina. Então, para a parte de turbinas, foi escolhido aqui o kit da Vystek, o kit W4, que são as maiores turbinas que eles fabricam. A Vystek é uma preparadora da Califórnia, americana. E nesse kit a gente vem com as turbinas, certo? Com rotores maiores. Essas turbinas aqui são capazes de produzir mais de 1000 cavalos. Vem com os intakes, que são esses aqui.
algumas válvulas, uma injeção de água metanol para fazer um controle das temperaturas internas do motor e também uma programação. Nesse caso, esse carro aqui está por volta aí de 700 cavalos de roda, uma programação que está explorando por volta de 25 a 24 PSI de pressão aí das turbinas. A gente já viu outros projetos com esse carro, mas aí a gente vai avançar um pouquinho nos limites de toda a plataforma, inclusive da transmissão, que exploram aí dessas turbinas aí por volta de 1000 cavalos de motor. E a gente volta esse conjunto inteiro aqui de força para o motor. Com muito orgulho a gente pode dizer que esse motor pegou de primeira. E o único problema que a gente achou, não houve nenhum vazamento, o único problema que a gente achou foi uma inversão do chicote. São dois sensores MAP, um pré e um pós borboleta. Eles estavam invertidos. Só no processo normal de montagem, a gente sempre faz a verificação. E esse foi a única observação que a gente teve em todo esse serviço. O motor pegou de primeira e o carro saiu funcionando na rua com as novas turbinas, todos os kits instalados, como se nada tivesse acontecido. Isso aqui foi um dos projetos que exigiu bastante tempo, a gente ficou bastante tenso nesse processo de montagem, porque, que nem eu disse, a ansiedade e a responsabilidade eram bem grandes, mas tudo ocorreu certo, certo? Então, a gente pode dizer que esse aqui foi o primeiro M177 que a gente tem notícia, pelo menos, que foi aberto parcialmente, uma das bancadas, remontado e agora tá aí. Kit completo instalado. Depois disso, a gente ainda fez outros upgrades. Para quem conhece o Thor, vou falar um pouquinho da história aqui. Não é só motor que esse carro tem. Esse carro tem, na suspensão, a gente tem um kit de coilovers da Bilstein, um kit Club Sport, um kit top de linha deles, que permite um controle do chassi muito melhor do que o sistema eletrônico original desse carro. Tudo instalado aqui. A gente também está falando desse carro, ele tem freios muito especiais de performance da Brembo. Esse carro, na verdade, tem um take na nossa vinheta aí do canal, onde ele está freando no final da reta de Interlagos com os freios laranjas. E aqui o sistema aguenta mesmo pancada, aguenta repetibilidade. Esse carro dá, nesse setup, várias voltas em Interlagos, aí 5, 6 voltas, sem encontrar os limites desse sistema. Fora isso, a gente também tem alguns apetrechos aqui estéticos, né, de carbono que a gente instalou no carro. Enfim, o carro inteiro é um projeto que a gente tem muito carinho, a gente tem muita história nesse carro. Essa primeira C63 com M177 que a gente fez, 600 cavalos, aí de repente ela partiu para 0 cavalos, uma grande dúvida se esse motor ia voltar a funcionar de novo, e aí a gente dá a partida nesse carro depois de todo o serviço, e a gente tem um carro aí com mais de 800 cavalos de motor. Às vezes, certos males vem para o bem, né? E é mais ou menos isso que a gente tem, e essa é a história do Thor. O carro hoje já andou em Interlagos mais de uma vez, você consegue acompanhar isso lá no vídeo do Flatout. Imagens maravilhosas, sons maravilhosos, um vídeo muito legal. Clica aqui e acessa lá para você ver o Thor em toda a sua plenitude, apesar aí do acidente que teve no meio da sua vida. Mas é um carro íntegro, certo? O problema está resolvido e o carro está melhor do que ele saiu de fábrica. Bom, então é isso. Contamos a história, não muito planejada aqui nesse vídeo, do Thor, um carro que tem bastante história aqui na Vanguard. E é esse tipo de história que você encontra aqui no nosso canal. Então, se é a primeira vez que você está assistindo a gente, se inscreve e ativa aí as notificações, porque a gente já vai ter outros conteúdos dessa plataforma maravilhosa que é esse motor M177, esse V8 biturbo da MG e também de outros carros preparados e turbinados e com manutenções um pouco incomuns, certo? Também não deixe de deixar a curtida do vídeo se você gostou do Thor. Nós adoramos, não tem por que você não gostar, certo? Esse vídeo fica por aqui, eu sou o Guilherme e essa aqui é a Avanguard.